Fala aí pessoal, tudo beleza? Tinex na área e hoje o patrulhamento será com a equipe de força tática de SW4 e numa noite com bastante nevoeiro, bastante neblina. Opa! Vamos lá, galera, vamos lá. Tiro disparado já. Vamos lá, já estamos iniciando o vídeo naquele pique. Foi pra onde foi reto. Nossa! Nossa, os caras passaram direto ali, ó. Viraram aqui, ó. Tem uma viatura já de área dando um apoio. Os caras estão lá na frente, hein, Steve? Mas como que os caras passaram direto ali? Por isso que a viatura deu a volta. Deixa eu ver. Vai. Entra aqui, ó. Vamos ver se nós descemos aqui, ó. Lá na frente, vai. Bora. Já começando o vídeo com a ação, hein, galera. Filha da mãe, não acerta. Peguei. Já era. Boa, galera. Prestamos um apoio aqui pra equipe de área. Agora eles vão ficar tomando conta aí. Vamos retomar, vamos subir. Esse vídeo eu não quero perder muito tempo. Que louco, hein? Embarcar aqui, Steve. Esse W4 tá muito bonito, ó. Esse W4 do Manturuga. Deixa eu apertar o T aqui pra dar aquela travada na velocidade. E bom, galera, então, como eu tava dizendo, vamos iniciar essa patrulha de ó. Eita! Essa patrulha de SW4 aqui da Força Tática numa neblina. Eu sempre falo que não gosto de neblina, mas hoje nós vamos na neblina, beleza? Vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos suave aqui, descer ali para baixo. Fazer uma ronda, taticão. A viatura tá muito chique. Olha, tiro que ficou aqui, acertaram meu para-brisa. Ela vem sorrateira, né? Pela madrugada. Olha que louco. Dispatch calling unit 1 Lincoln 18. We have a robbery in Strawberry. Dá um apoio ali. Um roubo em andamento. Tendo um roubo em andamento, galera. Vamos deslocar lá. E tá verificando aí. Vamos lá. Nossa, que limpado, hein? We've got a 148 in Strawberry. Vai, embarca. Vai. Chama o Águia aqui no apoio.
We've got units requesting air support. Over. Strawberry. Segura a SW4, tio. Segura. We are airborne and heading in. O painelzinho ali piscando igual a viatura tá piscando a luz ali fora. Vamos na cautela aqui, fazendo esse acompanhamento. Veículos, o cara acabou de fazer uma loja. O Águia já tá nos apoiando aqui. A galera que fica pedindo bastante apoio aí. Eita! Tiro de matraca pra cima. Jogaram pra cima da equipe, hein? Jogaram. Ligar o farol alto pra atrapalhar eles enxergar nós dentro da viatura. Bateu. Vai. Finalizamos. Tô sem lanterna aqui, ó. Chamar o IML aqui, né? Vou chamar o IML aqui. Bom, pode dar end aqui na ocorrência. Attention, this is dispatch. We are code 4. No further units required. Beleza, chamei outro aqui. Olha a minha viatura lá longe, é que louco. Olha como ilumina. Dispatch calling unit 1, Lincoln 18. We have a possible 484. Vamos ali, galera, vamos ali. Tô vendo que hoje nós vamos trabalhar, hein. Descer ali, ó. Olha que filha da mãe. É aqui na frente, Steve, no Lava Jato. Cautela, hein. Posto aqui, ó. Acho que já sei qual tipo de ocorrência que é. O segurança tá lá no fundo com a pessoa que praticamente fez o roubo. Olha lá, está lá no fundo. Vinte doleta. Vamos ver aqui. Bom, vamos prender o indivíduo aqui. Levar ele lá pra fora. Eita! Vem. Heavens above. Licença aí, Steve. Todo mundo lá pra fora. Rapaz, eu achei que tinha matado. Da end aqui. Beleza, chamamos uma viatura aqui. Bom, chegou a viatura para buscar. We're done here.
Beleza. Vamos continuar nossa patrulha aqui, galera. Bom, vamos lá. Copom, o tático já tá bem próximo do QTH, nós vamos averiguar aí. Bom, galera, tem uma pessoa andando armado com a faca. E ali na frente, ali o QTH. Nós vamos averiguar aí. Vai ser aquele maluco ali, ó. Tá ali na frente. Vamos ver aqui. Suspect is female. Ah, o suspeito é uma mulher. Na frente, Steve, ó. Tá com faca? Não. Vamos ficar atento, galera. Ela tá com uma faca na mão. Foi vista por essa área aqui. Vou desconfiar dessa mulher aqui. Segundo o Copom, tá bem aqui, ó. Tá aqui, ó. Vou descer da viatura. Vou descer da viatura e fazer uma ronda a pé aqui. Tô com taser? Tô. Vou procurar por essa área aqui, galera. Talvez pode ser trote também, né? Mudou a posição. A velhinha tá de boa. Não, tá correndo pra lá. Deixa a viatura ali, Steve. Vamos lá. Mulher vindo aqui, ó. Parou. Achamos, Copom, achamos. Vai. Não tô conseguindo prender ela, galera. Tô apertando o comando aqui de prender e não quer prender. Vamos! Ih, caramba!
Não tá prendendo a mulher. Chamar a viatura. Nossa, velho, atropelaram. Caramba, viu, velho? Mas que merda, velho. Perdemos um aqui, hein? Nossa! Ou dois. Shit. É, vamos voltar lá pra viatura, galera. Bom, galera, estamos chegando na VTR. Vamos embarcar todo mundo. E continuar o patrulhamento aí. Cara, tá tendo bastante dessas vanzinhas, hein? Bastante aquelas zanzinhas rodando. Motinha. Aqui também, galera, nessa residência, tendo nessa área, né? Tá tendo bastante roubo de motocicleta. Já vamos aproveitar para checar essa bate aqui. Suspect's license plate 2-5 Paul Union William 4 3 8 no 1099. Bom, será que nada consta? Eu ia abordar ele, mas não. Porque ela ali viu o luminoso ligado, ele já quis pinotear. Me irritando. Eita. Target license plate 4-9-King-George-Boy-770 no 1099. Desce aqui. Tá meio nervoso, né? Vamos já dar aquela intimada nele. Gabriel Santos, ó, nome fácil, hein? Nada consta. Cadê a placa da moto, cidadão? Cadê a placa da moto? Quer aplicar uma multa nele aqui? Ele tá sem a placa, uma multa bem leve aqui. 7 pontos e 100. Vamos colocar 200 conto aqui. Minha moto vai ser recolhida porque ele tá sem placa. Nós só vamos recolher a moto porque ela tá sem placa, ó. Sem placa em lugar nenhum. Nós puxamos pelo chassi o número da placa, beleza, multa aplicada. Vou colocar a moto aqui na calçada. Não, nem precisa, né? É, deixa eu colocar um pouquinho aqui. Embarcar aqui na viatura. Heavens above!
Quando eu encano num cara, nós faz assim já logo, né? Já remove. Já faz ele voltar a pé pra casa. Aí, beleza. Quando ele arrumar uma placa, ele busca a moto lá no pátio. Aí, ó. Beleza. Hey, it's good to see you. Vamos descer aqui, galera. Ó, aqui é um local pouco patrulhado também. Já estamos próximo do DP. E aí nós vamos pro DP para finalizar o vídeo, beleza? Vídeozão top com a força tática. Patrulhamentinho noturno. Reduzir um pouco mais a velocidade aí, beleza. Tudo tranquilo, os becos. Os caras aqui nós já vai abordar, ó. Nós vamos abordar ele aqui, ver se consta como procurado algo do tipo. Fisher. É isso? É Fi Gold Nada com as que você tá fazendo aqui um lugar desse, cara. Uma hora dessa. Vai, vaza. Agora saiu falando no telefone. Opa. Ih, galera, esqueci que essa ocorrência eu não posso aceitar. De veículo suspeito, eu não posso aceitar essa ocorrência. Bom, ia abordar, mas o LSPD crashou. Bom, galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se curtiu, não esquece de estar deixando o seu like, beleza? Um salve aí para todos os inscritos, todos que comentaram no último vídeo, beleza? E é nóis, galera. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu, falou, abraços e fui!